Rapaz, eu poxa, roca, velho. Vamos dar um pregozinho aqui no Rio Mar de Recife, Sal e Brás, velho. Vamos dar um prego agora. Estamos aqui, galera, no Rio Mar novamente, a despedida do Rio Mar, meu Deus. É bom demais, mano. Galera, papai, eu posso a roca, velho. Um rolezinho aí de boa. Bora, galera. Está aqui.